Olá, YouTube. Você deve estar pensando que encontrou esse vídeo por coincidência, mas a verdade é que eu passei a vida inteira lhe procurando. Nós estamos lutando contra a globalização. Você sempre soube que havia algo de errado no mundo. Você nunca conseguiu dizer o porquê, mas você sabia que esse sistema criado para nos tornar gado é realmente real. E aqui eu destrago a chave para que você consiga entender o porquê a Matrix é uma falsidade. Você pode fechar esse vídeo agora, acordar amanhã como você sempre acordou, esquecer tudo o que eu vou falar, continuar a sua vida. Ou você pode continuar esse vídeo e entender por que a Polaris ela é a falha no Matrix. E se eu te disser que a gente estamos a 1.666 quilômetros rodando, acelerando através do sistema solar, que está acelerando através da galáxia, que está acelerando através de clusters, e há bilhões e bilhões de anos, nós temos uma estrela fixa no céu. Ela nunca se moveu um único grau. Ela sempre esteve ali, essa falha na matriz. Mas o sistema ele impede que você enxergue. Ele vai fazer de tudo para que você continue acreditando na globalização. Vivemos tempos difíceis em que a verdade ela é simplesmente ignorada. Essa estrela chamada Polaris se encontra no Polo Norte. Desde que existimos, desde que a Terra existe, ela está fixa exatamente no mesmo ponto. Tente raciocinar isso por um momento e você vai chegar à conclusão que é impossível no modelo que nos apresentaram. O mundo é uma mentira. A globalização é uma mentira. Para que todos nós sejamos gado, cercados. Eles têm muito mais minérios, muito mais riquezas. Eles escondem tudo isso de nós. Nós somos o gado na cerca. Mas a verdade, ela nos será revelada. E a verdade nos libertará. Se inscrevam, compartilhem e até a próxima.